O governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, confirmou, ô Felipe, as denúncias de abusos sexuais contra mulheres e crianças que estão em abrigos. Quando eu vi essa notícia ontem... Ainda bem que você é que tá chamando, que eu tava aqui desgostoso. Não, já. Eu, quando eu vi essa notícia, eu fiquei com o estômago embrulhado. Eu achei que era mentira, de verdade. De saber, Dani, que um cara abusou de uma criança que estava dentro do abrigo. A que ponto chega a maldade do ser humano? E Joellen Soares, que tem visto tantas coisas, né, Joellen, nesses dias, desde solidariedade por parte de uns e maldade excessiva por parte de outros, hein? Conta pra gente essa história absurda, minha amiga. Olha, gente, como vocês estavam falando, né? É inacreditável. A gente já acompanha desde o início cenas tão devastadoras, tão tristes, um cenário tão caótico em todo o estado do Rio Grande do Sul e ainda temos que contar histórias, né? Informar histórias como essas, de abusos que aconteceram, então, em abrigos aqui do estado do Rio Grande do Sul, infelizmente. Pelo menos aí fazendo um balanço geral de todos os crimes que a gente também vem acompanhando durante as enchentes. Sim, pessoal, acontecem crimes no meio de toda essa catástrofe. 47 pessoas foram presas, então, por meios, então, da Polícia Civil, aí, Brigada Militar, durante todo esse cenário aí que a gente acompanha. Tudo isso, então, em meio à calamidade pública, né, provocada pelas consequências das chuvas aqui no estado. Pelo menos aí, então, 41 pessoas foram detidas em flagrante pela suposta participação de saques. Pessoas que tentavam, então, furtar residências durante as enchentes. E 6 pessoas, então, 6 suspeitos, foram presos por conta, então, de cometer abusos sexuais. De acordo, então, com o governador Eduardo Leite, esses casos de violência sexual aconteceram em abrigos, então, aqui do estado do Rio Grande do Sul, onde estão recebendo as vítimas das enchentes. Então, infelizmente, este cenário, o governador até relatou durante uma coletiva que envolve, né, familiares das crianças e o que ainda possibilita, né, a questão desses abusos já acontecerem antes. Então, daqui a pouco ninguém sabia e continuou acontecendo nestes abrigos. Então, um cenário muito triste e, inclusive, o governador Eduardo Leite falou, né, nesta coletiva e a gente acompanha agora a fala dele. Os casos de abuso que foram relatados, imediatamente, né, entrou em operação a nossa equipe de segurança e essas pessoas já foram, né, presas. O que nós observamos são justamente casos que, em princípio, lamentavelmente, envolvem familiares das crianças também, o que sinaliza a possibilidade desses abusos acontecerem já anteriormente. E a situação nos abrigos tenha, na verdade, escancarado isso, revelado isso, e dado a oportunidade, inclusive, de ação do poder público. É um crime que, para mim, não tem perdão, não tem conversa. É condenar um sujeito desse a nunca mais ter contato com ninguém. Triste demais, ô Felipe. E quando a gente pensa que são 6 pessoas que foram presas por conta dessa suspeita de estupro, gente, é um número muito alto. São 6 pessoas que estão se aproveitando de uma situação de vulnerabilidade, como se já não bastasse todo o caos e toda a tragédia que o local enfrenta. Você imaginar que tem pessoas que estão se aproveitando de uma situação como essa, sério, é da gente desacreditar um pouco no ser humano, né? Que as autoridades sejam muito duras a partir de agora que descobriram esses primeiros casos, para não desencorajar ninguém a procurar abrigo. Perfeito. Numa situação de emergência. Porque senão a pessoa deixa de sair de casa com os filhos numa situação de risco, porque tem medo de, num abrigo, viver uma situação mais traumática. Joellen, obrigado, tá, pela sua participação. Voltaremos a falar com você em instantes.